importante frisar que a concentração ela acontece na entrada da Fazenda Graciosa. E a extensão de veículo, ela se estende sentido Soretama. Então, está liberado veículos de passeio, veículos de carga de alimentos, veículos de emergência. Então, é somente carretas, caminhões que estão paralisados e de comum acordo aí com o movimento de carreteiros e caminhoneiros aí. Vê aqui no local são famílias portando símbolos nacionais, né, bandeira, demonstrando aqui manifestações patrióticas.